MMP Web TV 100% Potiguar. Venha conhecer a Pedro Neto Acessórios. Aqui você encontra a maior variedade em acessórios para o seu tablet e smartphone. Na Pedro Neto Acessórios, além de você encontrar um grande mix em capinhas para o seu celular, você também vai encontrar bases para celular, headphones, caixas com conexão Bluetooth, carregadores, películas de vidro, pendrives e muito mais. Pedro Neto Acessórios, a maior variedade de capinhas e películas para celular e tablet da capital potiguar. Avenida Presidente Bandeira, 446B, Alecrim, Natal, RN. Oi, gente, estamos aqui no restaurante Cariri Yang Xiang, aqui na hora do almoço, tudo pronto, o pessoal já está chegando aqui para servir. No melhor almoço de Natal aqui no restaurante Cariri, rodízio de comida chinesa, comida brasileira, aqui no almoço. E quem está aqui com a gente, o proprietário, meu amigo Cariri, essa pessoa simpática e querida por todos. Rodízio de comida chinesa, rodízio de comida brasileira, e à noite tem mais uma novidade, não é isso? Mais uma novidade, a gente também trabalha com rodízio de pizza, né? Além desse buffet maravilhoso, você também pode participar do rodízio de pizza. Os três juntos você paga o mesmo valor, R$ 16,99. E jantar, rodízio de pizza, rodízio de comida chinesa e rodízio de comida brasileira. Tudo isso para você aqui no restaurante Cariri Yang Xiang, que fica aonde, Cariri? Na rua Coronel Aurus Coelho, 354, Lagoa Nova. É isso aí. Vem para o restaurante Cariri, o melhor está aqui. Restaurante Cariri. Play Informática, trabalhando com sublimação de garrafas, camisas e canecas, toda linha de material para escritório, conversor digital e ainda equipamentos e suplemento de informática como cartuchos, CDs, HDs e muito mais você encontra na J Play Informática, Rua Presidente José Bento, número 686, no Alecrim, Antiga Avenida 7, fone 2030-9208. Lica Móveis, tudo em móveis ao seu gosto. Venha conhecer a nova loja da Lica Móveis, mais moderna e espaçosa para melhor lhe atender. Temos móveis para casa e escritório. Parcelamos em até 10 vezes em todos os cartões. E à vista, um desconto super especial. Lica Móveis fica na rua Amaro Barreto, 1233, e Rua dos Pajaús, 1319, Alecrim. Atenção você que tem o dom de cantar e ainda não teve a oportunidade de mostrar o seu talento. Vem aí o mais novo programa do canal NMP, nas noites de sexta-feira. É o New Voice NMP. Faça sua inscrição a partir de 16 anos de idade no nosso e-mail, canalnmp@gmail.com, deixando a frase, eu quero participar do New Voice NMP, acompanhado do seu nome completo e o seu telefone para contato. Se inscreva agora no New Voice NMP e você pode ser a nova voz do Rio Grande do Norte. Diversão na Praia das Tartarugas, aonde sua única preocupação é se divertir. Esperamos você para curtir férias inesquecíveis ou finais de semana fantásticos. Curtir o paraíso é mais fácil do que você pensa. Entre em contato e faça sua reserva pelo fone 98807-7551. Praia das Tartarugas, Avenida Beira Mar, 220, Praia de Tabatinga, Nísia Floresta. We'll be right back.
Alô, galera que curte a programação do canal NMP. Venho aqui divulgar para vocês uma novidade maravilhosa. Estamos também agora na plataforma do Instagram. É isso mesmo, o canal NMP, que foi a primeira Smart TV do Facebook, agora também chega na frente e é a primeira Smart TV da rede social Instagram. Estamos agora com 3 plataformas ao vivo, simultaneamente, divulgando a música potiguar para todo mundo. É o canal NMP, levando a música potiguar cada vez mais longe. NMP Web TV 100% Potiguar. Herminio Félix. Herminio Félix. Boa tarde, rebanho de filho de rapariga, rebanho de filho de corno e quem tiver incomodado, vá para Las Vegas. Mais um programa do Herminio hoje com muitas novidades e você que está me assistindo aqui ao vivo agora, a partir do Facebook, a partir das outras redes sociais, compartilhe o link para que seus amigos possam ver a resenha e vamos interagir ao vivo aqui com você. Já vai comentando que hoje a gente está sorteando mais bonés e também as tatuagens e os outros prêmios. Quem ganhou na semana passada os bonés e ganhou os prêmios, entre em contato com a produção para poder buscar. Apenas metade dos ganhadores entraram em contato e pegaram o prêmio. Então você que ganhou, entre em contato, a gente vai deixar o contato já já. Ou então fala com o Rodrigo Uga Uga, o gordinho de pelúcia, e daquele jeito. Então você que está assistindo agora, vamos começar o programa já já. Tem Herminio Félix cantando aqui muitas resenhas, muitas músicas. E você que quer ganhar um boné do famigerado, do mito dos paredões, compartilhe. Eu quero o boné do Herminio Félix. Vamos conversar agora com vocês. Já vai botando aí os rebanhos de filho de rapariga que está comentando. Já vai botando na tela aí. Hoje estou com o editor de vídeo novo, viu? Cabeça de guidon, mini Topo Gijo. Vai comentando aí. Estamos transmitindo para todo o Brasil. E para concorrer o boné do Herminio Félix, basta compartilhar. Eu quero o boné do Herminio Félix com o Facebook. A galera que está assistindo do YouTube, do Instagram, eu deixei o link em todas as redes sociais. Você pode entrar a partir do link do Instagram, a partir do link do Facebook. Mas o prêmio só vai concorrer quem está no Facebook aqui interagindo. Vamos lá, ó. Um alô para Emerson Oliveira. Eu quero tatuagem, filho de rapariga. Vamos lá. Emerson está concorrendo à tatuagem. Até o final do programa a gente vai decidir mais um ganhador da tatuagem no estúdio Extremoz Tattoo Inc. Com bisa frango, zoeiro, rasgando daquele jeito. Vamos lá, quem é o próximo aí vai comentando. Para concorrer, galera, é só compartilhar. Eu quero o boné do Herminio Félix, com muita resenha e muita irreverência. Eu quero o bonezão. Ai, pai, para. E daqui a pouquinho a gente já vai estar sorteando. Vai comentando, vai botando na tela os comentários. Rebanho de filho de rapariga. Vou começar fazendo logo uma música aqui. Em seguida, vocês que estão me assistindo aqui, compartilha aqui embaixo e coloca o nome. Eu quero boné. A gente coloca num sistema, o sistema seleciona quem compartilhou e a gente escolhe, junto com o sistema, quem vai ganhar o boné. Hoje são 10 bonés. Na semana passada a gente sorteou 6 bonés e uma tatuagem. E falando também para a galera que ganhou os prêmios, entre em contato para poder vir buscar. Viu, rebanho de filho de rapariga? Vamos de lobisomem? O lobisomem vai te pegar. O lobisomem vai te pegar. E cuidado com o lobisomem, cuidado com o lobisomem. Se ele te pega, ele te come. Cuidado com o lobisomem, cuidado com o lobisomem. Se ele te pega, ele vai. Uga, jaga, uga, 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 jaga, uga, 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 uga. Ele te pega, ele te puxa. Jaga, uga, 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 jaga, uga, uga, uga. Prepara a mão pra fazer a transformação, ó.
Uga, uga. Olá, bicho. Ele vai pegar você. Lobisomem vai te pegar, o lobisomem, ha! E cuidado com o lobisomem, cuidado com o lobisomem. Se ele te pega, ele te come. Cuidado com o lobisomem, cuidado, se ele te pega, ele vai, vai. Uga, jaga, uga, uga. Ele te pega, ele te puxa. Jaga, uga, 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 jaga, uga. Prepara pra fazer a abdicação! Uga! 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 Oi! Ui! Ai! Ui! O lobisomem vai pegar você! E quem tá gostando, compartilha aí que a gente já já vai sortear, Bonés vai sortear muitos prêmios. E eu vou pra essa câmera aqui, ó. Fica, rapariga! Semana passada batemos o recorde do programa Canal NMP e foi sucesso. E essa semana tem muito mais novidades, então vocês que estão me assistindo, já começa aí que eu vou mandar o salve pra vocês ao vivo. Fica, rapariga! Tamo junto, daquele jeito, marcando presença. Vai botando um comentário da galera aqui já no... Não sei lá como é o nome disso aqui. Filho de rapariga, me dá aí. Produção. Cabeça de guidão aqui, ó. Luciene Rodrigues. Tamo junto também. Quem mais tem aqui? Quero tatuagem, Maria Vi. Está concorrendo. Já a tatuagem. Produção, me dê aí o... Pra eu conversar aqui e ler os comentários da galera mais interativo, porque... O computador tá travando, é muito comentário. Comenta também a cidade que vocês estão falando. Estamos falando com gente de todo o Brasil. Então, a gente tá aqui sorteando muitas resenhas. Vem, Maicon, traz o boné! Traz o boné! Quem quer boné de Hermínio Félix? Quem quer de... Eita, chega, caiu, filho de rapariga. Quem quer boné de Hermínio Félix, compartilha. Eu quero boné do Hermínio Félix. Rodrigo Uga Uga, o gordinho de pelúcia. Vamos lá, lendo os comentários aqui, ó. Vamos lá. Um alô pra Maria Vi. Vamos lá. Rafael Costa. Paulo Vitor. José Carlos Rodrigues. Caroline K. Dudu Santos. Lucas Oliveira, compartilha. Giovanni Lima, um abraço também para todos vocês, toda a família. Coloca o comentário aqui, ó. Estou lendo o comentário de todo mundo. Vamos lá. John Vitor, um abraço também. Guilherme Vieira Xavier. Rafael Costa, um abraço para você também. Vamos lá, quem mais estão comentando aqui. Zinho Silva, filho de rapariga. Angel Angelina. Cabeça de tartaruga. Ed Janderson, é isso mesmo? Edson, sei lá como é. Erli Ferreira, cabeça de cágado. Vitória Santos também. Pati Sinclonada. Então, rapaziada, você que está me assistindo aqui simultaneamente em todas as redes sociais, compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Você compartilhou, você já está concorrendo. Vamos sortear agora. Vamos sortear agora o primeiro boné. Traz o boné, filho de rapariga. Esse boné aqui está sendo autografado. E você que ganhar o prêmio, entre em contato conosco para pegar. Até o final do programa tem uma tatuagem no valor de R$200 no estúdio do Bisofrango. Você não coloque o nome de namorado. Porque toda semana o tatuador vai ganhar dinheiro. Porque essas meninas tocam de namorado por dia. É banho de filho de rapariga. Chico do Açoita. Alô, Theo, cabeça de guidão. Tamo junto, viu? Vamos tocar mais uma música aí. E vocês já estão concorrendo. É banho de filho de rapariga. Vamos embora. Estoura mais uma. Gato Mia. Deixa aqui, vai. Compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Estamos ao vivo, rebanho de filho de rapariga. Ha. Oh.
o gato mia, a muriçoca pica. O gato mia, a muriçoca pica. Vem junte os dois agora para ver como é que fica. Eu disse mia, pica, mia, pica, mia, pica, mia, pica, mia. E mia, pica, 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 mia. Vou matar meu cachorro pra ficar gostoso, ai. E pra ficar gostoso, vou pegar ele. Eu vou botar o cachorro. O cachorro lambe e o gato meia. Junto com a muriçoca vai ficar vazia. Vou botar o cachorro, ó. Lambe minha pica, lambe minha pica. Lambe, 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 lambe. E lambe minha pica, lambe minha pica. Lambe minha pica, lambe minha pica. É do canil? E lambe minha pica, lambe minha pica, lambe minha pica, lambe minha pica, lambe, lambe, lambe. Vem menina, vem menina. Na dança do pegue cheira, vou mostrar para vocês. Eu disse pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, cheira. Na dança do pegue cheira, pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, cheira. Tá fedendo. Pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, eita, tá com CC. Pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, cheira, pegue, cheira. Abrindo e fechando, vai. Eu disse tique, tac, tique, tac, tique, tac. Na dança do tique, tac, tique, tac, tique, tac, tique, tac, tique, tac, tique, tac, tique, tac. Olha só. Eu tenho uma pomba que se chama Benjamin. Eu tenho uma pombinha que se chama Benjamin. Eu tenho uma pomba que se chama Benjamin. Qual é o nome da pomba? Ela é Benjamin. Benjamin, a pomba. Benjamin, a pomba. Benjamin, a pomba. Vai batendo as asinhas. Benjamin, a pomba. Benjamin, a pomba. Benjamin, voando bem alto. Beija minha pomba, beija minha pomba, beija minha pomba. Não, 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 seu cavalo doido, ó. E Benjamin, a pomba, Benjamin, a pomba, Benjamin. Puxa sala pra bater no paredão, programa do Hermínio, ao vivo, canal NMP. Você que tá compartilhando, está concorrendo ao boné, ao vivo, rebanho de filho de rapariga, rebanho de filho de corno. Quem tem amigo corno, por favor, comenta aí. Ih, vamos lá, colher os comentários aqui de geral. Tamo junto aqui, um abraço pra... Nailton, vamos lá. Galera, estou lendo os comentários. Compartilha toda semana, toda quarta-feira. Tem programa do Hermênio a partir de 1 hora. Deixa eu abaixar o volume aqui. Filho de rapariga, esqueceu. Então vai comentando aqui que eu vou ler os comentários de vocês. Não esquece de mandar o nome da cidade aqui nos comentários também, que tem gente de todo o Brasil. Vamos lá, ó. Eu quero boné do Hermínio Félix, compartilha o vídeo assim. Eu quero boné do Hermínio Félix. Já está concorrendo, a gente vai sortear o primeiro, produção. Vamos sortear o primeiro boné? Vamos lá, vamos lá. Quem vai ser o ganhador do primeiro boné? Vamos lá, rebanho de filho de rapariga, olha só, deixa eu ler aqui. Marivi, Maria Vi, é isso? Savinho Mariano, John Vitor. É, comenta a cidade também, rebanho de corno. Danilo Bozinho, da hora. Savinho Mariano. Michel Santos, Pablo Guedes, ó, tô lendo quem tá comentando aqui, rebanho de corno, rebanho de filho de rapariga. Chico do Açoita, alô meu parceiro Theo, cabeça de guidão, diretamente de Mossoró, ele aí que faz vários eventos conosco aí na região. Tamo junto, viu, cabeça de tartaruga. Carlos Martins, Wilk da hora, Vanessa Brito. No 3, 2, 1, vamos compartilhar aqui agora e ver quem compartilhou agora pra sair o primeiro boné. Quem está ganhando o boné? O ganhador vai passar na tela. Vamos lá, vamos lá. Quem vai ganhar o boné? Vamos lá, compartilha. Quem vai ganhar o boné? Vamos lá. Eita porra, quem vai ganhar? Quem ganhou? Ai, ai pai, ai mãe, ai. O primeiro ganhador é o Wagner Santos. Diretamente de não sei aonde. Mas o ganhador, a gente vai botar na tela aí. Tá vendo na tela? O primeiro ganhador do primeiro boné hoje do programa é o Wagner Santos. Entre em contato conosco aí pelo Instagram ou pelo Facebook. E o número de contato tá aí. E você é o ganhador.
Daqui a pouquinho vamos concorrer mais um. Então você que está aí assistindo, compartilha. Eu quero boné do Hermínio Félix. Vamos tocar mais uma música aqui. E vocês em seguida vão estar concorrendo a mais um boné do Hermínio Félix. E até o final do programa tem uma tatuagem. Vamos lá comentando. Comenta, comenta, comenta a cidade, comenta tudo. Segura. Vamos tocar mais um aqui que é sucesso dos paredões. Hoje eu estou aqui bagunçando, viu, cabeça de dom. Se prepara pra bater no paredão. Vá, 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 vá. Vá, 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 viado. Toma aqui, toma aqui, toma, toma, vá, vá. Toma, toma. Ai, ai, ai. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse que tá um arraso? Que tiro foi esse, viado? Que tiro? Joga o bumbum, vai. E bum, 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 vá, vá, vá. Ela atira com o bumbum. Muda, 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 muda. Eu disse samba, vou na cara das inimigas, vai samba. Eu desfila com as amigas, vai samba. Vou na cara das inimigas, vai samba. Ui! Que tiro foi esse? Que tiro? Vá! Toma aqui, toma, vá, vá, vá! Toma, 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 toma! A dança do fio dental! E toma, ó, todo enterradinho, tô todo enterradinho, tipo o Pablo Vittar, tô todo atoladinho. Eu tô todo atoladinho, tô todo atoladinho. Ai, painho, ai, painho, ai, painho, ai, painho. Tô todo atoladinho, tô... A dança da lagartixa sem braço, ó. Ai, eu disse samba, ai, pai, pum. Eu disse samba. O DJ agora vai mostrar a dança do lagarto. Na dança do dinossauro, abre as perninhas. Vá. Na dança do dinossauro. Na dança do dinossauro. Ai, pai, pera. Ai, pai, pera. Já tem 18 anos. Tome Miranda, Vinguelão, Cássia Heller, Bumbum Cabeludo, bunda, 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 Garoto de Pinguelo. E toma, e toma. Um abraço pra toda a rapaziada de Salvador e região. Um abraço pra minha mãe, Dona Evanice, tá assistindo lá de Salvador. E quem tá gostando, compartilha e comenta. Quem tem amiga rapariga, comenta também. Vamos lá ler os comentários. Wesley Nascimento. Anderson Silva, é o do lutador não, né? Chico do Açoita, quero dinheiro. Eu tô precisando também, viu? Maria Vi. Vamos compartilhar. Mais um boné. Então você que está assistindo, compartilha. Eu quero, quanto mais você compartilhar, você vai estar concorrendo muitas vezes. Porque a gente vai aqui pela seleção de várias pessoas que estão compartilhando. Então você já compartilhou? Compartilha de novo, marca o amigo gay, marca a amiga rapariga, marca o amigo corno. Ai, pai! Traz, Maico! Filho de rapariga! Até o final do programa, uma tatuagem no valor de R$200, é isso? É isso mesmo, se você quiser uma tatuagem no valor de R$200, compartilha o link, marca os amigos e chama toda a galera para assistir que tamo junto. E é isso. Vai compartilhando, está compartilhando, quem está compartilhando, eu quero o boné do Hermínio Félix ao vivo e a resenha não para. Vamos fazer a música do carnaval? Fazer cocô! Ah, eu fiz essa música aqui quando eu tava no vaso sanitário, eu falei, é sucesso, aí estourou. Vai! Olha só, tá rolando uma dança nova, essa dança já pegou, todo mundo tá fazendo a dança
fazer cocô. Tá rolando uma dança nova, todo mundo já pegou, vem. Ó, passinho, passinho, abre as pernas, vai, desce até o chão, vai. Fazer cocô, fazer. Vai cagando, ó, cagando e andando. Cagando e andando. Cagando e andando. Fazer cocô, vai cagando. Vai limpando, vai cagando, vai. Cagando e andando. Quem tá gostando, compartilha ao vivo, Hermínio Félix, programa do Hermínio. Toma que toma, uau. Tá rolando uma dança nova. Todo mundo já pegou, pega o papel higiênico. A dança do fazer cocô. Tá rolando uma dança nova. Fazer cocô. Vai limpando, vai. Cagando. Vai cagando, vai limpando, vai cagando, vai. Cagando e andando. Vai limpando o popotão. Vai limpando, vai cagando, vai. Cagando e andando. Vai limpando, tá fedendo. Ai, vai. Puxa o solo pra bater no paredão. Toma que toma, ué. E quem tá gostando, compartilha aí. É bom de feed, rapaz. Bota os comentários da galera na tela. Enquanto isso aqui, a galera tá compartilhando. Vamos mostrar por onde estamos passando no fim de semana. Várias cidades do Rio Grande do Norte. Atenção, produção. Os Fly na linha. Vem, feed, rapariga. Passa aí onde vamos passar o fim de semana. Confirmado o mito dos paredões em Carnaúba, Rio Grande do Norte, Palhoção Clube, dia 14 de novembro, véspera de feriado. 8 de dezembro, às 21 horas, original 1.0.1, Niver do Sagate. A volta do famigerado dos paredões, dia 27, sábado. 28 de outubro, social da Flex, senhas a partir de R$ 5,00. Social do JP, dia 15 de novembro, a partir das 1 hora, feriado. Bonde do Serrote e Hermínio Félix fazendo a festa. Sábado, dia 10 de novembro, às 22 horas, agitando na balada, com Hermínio Félix e convidados. Sexta-feira, rotineira, Cajazeiras, RN, dia 26 de outubro. Sexta do Famigerado, Mulher Fria, até às 23 horas, dia 9 de novembro, sexta-feira, espaço Ferriaço, Guarapes. Voltamos já. Vamos lá, vamos aqui, filha rapariga, prepara aquela pra gente fazer, da fuleiragem. Segura que eu vou mostrar pra vocês, ao vivo aqui, vamos ver quem tá compartilhando aqui. Daiane Rafaela, Maria Vi, é isso mesmo? Estamos voltando aqui. Célio Martim. Eu quero o boné do Hermínio Félix. É só comentar aqui, ó. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Quanto mais você compartilhar, pode compartilhar 10, 30, 50 mil vezes que você está concorrendo. Quanto mais você compartilha, mais você tem chance de ganhar. Então, compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Vamos ver quem é o próximo ganhador? Vamos ver agora. Vou dar 3 segundos para você compartilhar aqui embaixo, ó. Compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Programa do Hermínio toda quarta-feira, 1 hora, no canal NMP de Robson Senhog. Internacional, ex-travesti, hoje um cara de talento enorme. Ai, pai, para! Vamos ver quem tá concorrendo, vamos lá, produção, vamos sortear, vamos ver quem vai ganhar. Manda um alô pra oficina do gigante, gigante das encomendas, empresário aí, estourado, o homem do uísque. Vamos lá, quem está concorrendo? Evandson, Maria Vi. Comenta. Vamos lá, quem foi o ganhador? Eu sou Francisco de Natal. Francisco Filho. Filho de rapariga. É o ganhador de mais um boné de Hermínio Félix. Compartilhou, já ganhou. Entendeu? Foi Chico. O mesmo que tá, o mesmo pau que dá em Francisco, dá em Chico, né? Dá em Chico, dá. Então,
Após a próxima música, vamos sortear mais um. Para você que está assistindo agora a live do Hermínio Félix aqui no programa, basta compartilhar. Eu quero boné do Hermínio Félix. É sucesso, é moral e o povo gosta. Compartilha. Eu quero boné. Vamos tocar mais uma música. Em seguida, voltamos para sortear mais um. Até o final do programa, vocês podem compartilhar também o vídeo colocando Eu quero tatuagem. Quem compartilhar com o nome Eu quero tatuagem, vai estar concorrendo a tatuagem. Quem colocar Eu quero boné do Hermínio Félix, vai estar concorrendo. E até o final do programa tem muitos mais prêmios. Vamos lá. Qual música vocês querem? Vamos fazer enquete? Será que a enquete funciona hoje? Já é a segunda vez que você perde aqui, viu? Qual música vocês querem que eu cante? Comenta nos comentários aí. Hermínio Félix sabe que tem muitas músicas de resenha, muita irreverência. E vocês gostam da fuleiragem. Manda um abraço aqui para toda a rapaziada do Gramoré. Toda a rapaziada do Pajussara. Mãe Luísa, Redinha, Rocas, Decept Rosado. Toda a galera de Mossoró também está assistindo aqui em peso. Extremóis, tá ligado também. Cidade Praia, Cidade Nova. Felipe Camarão, rapaziada do Planalto também. Tamo junto. Esse fim de semana estamos aí pela região rodando, fazendo show pra todo mundo aí. Vocês acompanham na turnê do Famigerado, sempre aqui no Rio Grande do Norte. E um alô pra toda essa rapaziada. Comenta também aqui a cidade de vocês. Vamos lá que eu tô lendo aqui. Um alô pra Tati Silva, Vitinho Oliveira, Eduarda Oliveira, quem mais tem aqui? Noemi Cristina, minha sogra. Ai, mãe, para! Estamos juntos, viu? Vou chamar você mais de rapariga, não. Daiane, Rafaela, Vitinho Oliveira, Romário, Nicleidson. Vixe, rapaz, é cada nome estranho daqui. Vai comentando aí que eu tô lendo, viu? Rapaziada, não esquece de compartilhar. Eu quero boné, eu quero tatuagem. Evandson Albuquerque. Vamos lá, quem mais tem aqui? Daiane Rafaela, que tiro foi esse? A menina pediu aqui a Pop 100. Alice Oliveira tá pedindo também aqui, de Felipe Camarão. Chacina de xereca? Eita, vai ter chacina de xereca, já já, viu? Carol Salles, rapaziada, comenta a cidade de vocês. E deixa o alô, que eu estou lendo aqui agora. Quem está comentando, eu estou lendo aqui, ó. Evandson, tamo junto. Para contratar Hermínio Félix, é só ligar 84-9948-6665 ou 71-99383-8631. Fazemos show em casamento, aniversário, enterro, autópsia, tudo o que você quiser, até de presídio a gente toca. Vamos lá. Raul Cláudio, um abraço pra você também. Rafael Costa, DJ Cris, Caissara do Norte. Micarla Monteiro. Vocês querem boné ou querem tatuagem? Compartilha. Esse homem tem como me dar um boné desse? Vamos ver, a galera quer fazer enquete aqui de qual música vocês querem que eu toque. Eu não sei tanta música também como eu... Agora falta lembrar. Vocês querem abrindo e fechando? Vocês querem cinquentinha ou chacina de xereca na próxima música? Eu vou tocar uma resenha aqui pra vocês. Vale, não pô, porra. Vamos lá, vamos tocando ao vivo. Um alô também pra Rita Medeiros, Noemi Cristiano. Noemi Cristiano, viu? Vai. Quem tá gostando, compartilha. Puxa o sofá da sala, que eu vou te ensinar agora a dançar da largatixa. Essa aqui foi uma das primeiras músicas de Hermínio Félix, junto com o Passo Serrote. E a gente tá fazendo a nostalgia aqui pra todos vocês curtir essa resenha. Chama o seu amigo corno, compartilha o vídeo. Eu quero boné ou eu quero tatuagem. Se não vai lá pra bater no paredão, vai! E toma que toma, vá, vá! Toma que toma, vá, vá! Olha só, olha só! Eu disse ele não é gay, ele não é bicha, ele só tá dançando a dança da largatixa. Ele não é gay, ele... Prepara, prepara, vem ó, prepara! E larga, larga, largatixa, larga, larga, largatixa, larga, larga, ai! Ele não... E larga, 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 tixa, larga, larga. Balança a cabeça. Eu tive um problema aqui com a técnica. Olha só. Vem cá. Balança a cabeça, balança o rabinho, bate as perninhas. Balança a cabeça, balança o rabinho, bate as perninhas. No passinho vai.
balança a cabeça, balança o rabinho, bate as perninhas. Balança a cabeça, balança o rabinho, bate as perninhas, vai! E larga, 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 tixa, larga, tixa, uma bunda! E larga, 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 tixa, larga, larga. Quem tem amigo corno, comenta aí! Larga, tixa, larga, tixa, larga, tixa, na dançada, larga, tixa, larga, tixa, larga, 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 tixa, larga, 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 larga. E larga, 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 tixa, larga, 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 tixa. Tixa, ele não é bicha. Larga, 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 tixa. A larga, tixa. Pensa no apresentador do corpo sexo. Direita, esquerda, serra, serra. Direita, esquerda, serra, serra. Direita, esquerda, serra, serra. Direita, esquerda, vou ensinar pra vocês, música de sucesso. Lembra o hit de Hermínio Félix aí pra galera. E esse cara é um perigo, fala demais, finge que é meu amigo. Se liga, rapaz, esse cara é um perigo, fala demais, finge que é meu amigo no passinho, ó. Se liga, rapaz. Passa o serrote, reco, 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 rote. Passa o serrote, reco, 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 rote. Passa o serrote, reco, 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 rote, rote. Passa o serrote, reco, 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 hot, hot. Passa o serrote, reco, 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 hot, hot. Passa o serrote, reco, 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 hot, hot. Alô pra barbearia do Renan lá de Salvador. Tamo junto, meu pai Hermínio. Todo mundo conectado na resenha. Na dançada do cavalo. Prepara aqui, eu preparo. Prepara todo mundo, prepara todo mundo. Vai todo mundo pra direita, vem pra todo mundo pra cá, ó. Prepara, prepara. Aqui, ó, vem pra cá, vem pra cá. Um, dois pra lá, no pocotó, vai. Pocotó, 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 vá. Pocotó, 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 vá. Agora pra lá. Pocotó, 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 vá. Pocotó, pocotó, pocotó. Ih! Ó! Telão bloqueou o celular. Vou te pedir o sim. Bate, é o pin, porra. Telão bloqueou o celular. Vou precisar do pin. Pra desbloquear, me dá o pinguelão. Me dá o pinguelão. Me dá o pinguelão. Não vou desbloquear, não. Me dá o pinguelão. Me dá o pinguelão. Me dá o pin, me dá o pinguelão. Quelão bloqueou o celular. Vou precisar do pin pra desbloquear. Quelão bloqueou o celular. Vou precisar do pin. Vai, Guelão, vai, Guelão. Me dá o pinguelão. Me dá o pinguelão. Alô? Vou desbloquear. Me dá o pinguelão, me dá o pinguelão. Me dá o pinguelão. Gogo Boy tá metendo dança. Gogo Boy tá metendo dança. Vai, vai. Gostosinho ele, toma, viu? Toma, viu? Vá, vá. Toma, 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 toma. Travesti, travesti, travesti tá metendo dança. Na enquete a galera tá pedindo chacina de xereca. Cinquentinha, 7%. Toma aqui, toma aqui, toma, toma. Na dança do zumbi. Na dança do zumbi. Tá gostando, compartilha, comenta a cidade e compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix, estamos ao vivo para todo o Brasil. E quem tá gostando, compartilha. Ah, lá, lá. Vamos ver a enquete aqui, quem ganhou. Tá correndo, ó, aí, tá correndo a enquete, viu, menino? Tem que digitar em palavra maiúscula aí, ó. Quem quer abrir e fecha. Rapaziada, quem está concorrendo à enquete tem que comentar com a palavra maiúscula. Do jeito que tá na tela aí, ó. Do jeito que tá na tela. Abrindo e fechando, cinquentinha ou chacina de xereca? Chacina de xereca está na frente, é? 52%, 53%. Então vamos chacina de xereca, vai. É o que o povo quer. É o famigerado,
é o famigerado. Ao vivo o programa do Hermínio. E hoje vai rolar a festa, chacina de xereca. Hoje vai 1 milhão de visualizações. Hoje vai rolar a festa, chacina de xereca. Prepara pra quicar, tcheca, racha o sofá, vai. O quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca. Chacina de xereca, quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga. Quica, quica, quica. O quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga. Quem tem amiga rapariga, marca embaixo. O quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga tcheca. Pega xereca. Pega xereca, mata xereca, pega, mata, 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 vá. Chacina, o pega xereca, mata xereca, pega xereca, vai matando a xereca. Quem quer boné do Hermínio Félix, comenta e compartilha. Eu quero boné do famigerado, eu quero boné do Hermínio Félix. E comenta também, eu quero tatuagem, ao vivo. E hoje vai rolar a festa, chacina de xereca, hoje vai rolar a festa. Chacina de xereca, e hoje vai. Alô Diego Ramos, filho de rapariga, cabeça de tartaruga. Chacina de xereca, o quica tcheca, joga tcheca, quica, ó. Chacina de xereca, o quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga tcheca, quica tcheca, joga tcheca. Chacina de xereca, o pega xereca, mata xereca, pega, pega, mata, paga. O pega xereca, mata xereca. Ninguém vai em dogo boy, vai no chão, no chão. No chão, no chão, no chão, no chão, vá, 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 vá. Roçada monstra, Delizaga, rua bom direito. Programa do Hermínio ao vivo, espontaneidade e resenha. Aqui a fuleiragem é acima do nível. Vamos ver quem está comentando aqui. Ainda hoje tem Gil Bala, o rei do batidão, é o entrevistado dessa semana no meu quadro Talk Show Live. Se você tem um ídolo, alguém da música, que você quer que participe do meu talk show, do Hermínio Félix, é só você comentar. Hermínio, eu quero esse filho de rapariga no seu programa. Na semana passada foi Ramon Costa, hoje que tá voltando pra banda Cavaleiro do Forró. E hoje no quadro tem Gil Bala. Já já vocês vão conhecer o gordinho estourado, é o rei do batidão. É um cara que é referência, um coração enorme. E a gente é parceiro, muito antes disso tudo acontecer. É um cara sangue bom e representa toda a Paraíba. E hoje vai ser entrevistado do Talk Show em Live. Até o final do programa, vamos lá. Vamos fazer aqui uma enquete. A enquete terminou em chacina de xereca, não foi? Vamos lá, vou ler aqui os comentários e comentar com vocês aqui, ó. Um alô pra Celi Martim, Mari Mendes, compartilha. Chico do Açoito, disse que é Caruso, tava com frasco de... como é? De Dove, foi. O Gaúga tava falando aqui com o Theo. GD da mídia. Contratante liso. Cobrando uísque de R$40, R$100. O Gaúga tá retado com você, viu? Vendendo uísque falso na festa. Quem é esse cara, Hermínio? Um alô pra Romário Freitas. Alice Oliveira. Manda um alô pra Robson Semog, que tá fazendo um transplante de sexo ainda esse ano. Manda um abraço também pra Mari Vi. É toda hora ela comenta aqui. José Cícero da Paz. Galera, você que está assistindo aqui, Hermínio Félix, aqui no programa do Hermínio, comenta aqui, ó. Que aqui o negócio é ao vivo, não tem negócio de, ah, não. É mudando de pop pra cacete toda hora. E eu tô lendo aqui ao vivo, na espontaneidade aqui, vocês vão interagindo comigo. Vamos lá, deixa o seu recado, deixa o seu alô que eu tô lendo aqui agora. Vamos lá. Rafael Costa, eu quero boné do Hermínio Félix. Lembrando que quanto mais você compartilha o vídeo aqui para o seu Facebook... Só para quem está no Facebook. Quanto mais você compartilha, você está concorrendo. Vamos sortear já já mais um boné. Vai sair o terceiro boné hoje aqui do programa do Hermínio. E vocês vão nas referências comigo aqui. Vamos lá. Rafael Costa, cabeça de cágado. Rita Mendes, de São Luís, também aqui junto. Aldeir Jalisson, de Tibau, Rio Grande do Norte. Estou em Macaíba te acompanhando. Carlos Martins, toda a rapaziada de Macaíba, um abraço aí. Cidade maravilhosa. Bruninho Moreno, cabeça de cágado. Rafael Costa. Raul Cláudio. Pajussara, tamo junto. Ô, povo Romário feio, Freitas. O povo feio, viu? Pajussara aqui, Pingalão, Pingalão, chega aí, Pingalão, chega aí, Pingalão. Manda um alô aí pra Pajussara, fala aí que o Pingalo tá coçando. E aí, o Pingalo tá coçando, alô pra Pajussara aí. E aí, alô pra Pajussara aí, toda a minha galera, tamo junto. Ai, foi bom. Uma ex-Larissa, hoje Pingalão.
Eduardo. Eduardo Silva. Micarla Monteiro. Galera, comenta o nome da cidade de vocês ou bairro, né? A gente tá no Rio Grande do Norte, Natal. Então tem gente de Salvador. Um abraço aí pra toda a rapaziada aí do Salão Estilo. Também pra isso, Edson Chile, agora que tá com o salão dele também, tamo junto, todo mundo é família. Aqui também, no final do programa, vai ter um concorrendo a uma tatuagem. Por favor, não escolha pênis pra tatuar, entendeu? Porque se for fazer de Kid Bengala, vai acabar a tinta. Vamos lá, ó! Oh, eu quero boné do Hermínio Félix, ajeita uma virgem pra mim. Sai daí, Theo Donzelo, o pé branco da porra. Já vi um pé mais branco que o de Theo? Alô, Tênis Pé? David Lé, gosto das suas músicas. Manda um alô pra David de Bom Pastor Natal. Alô, rapaziada de Bom Pastor, tamo junto, viu? Breve a gente tá em Bom Pastor. É, um alô pra Assis, da Comitiva Derramadas. Richardson, aqui de Macaíba. Angelina, de Salvador. Tô falando com gente de todo o Brasil aqui. E é muito importante que vocês comentem, né? Pra eu poder ler os comentários de vocês aqui. E também que compartilhe pra poder mostrar aos seus amigos a irreverência de nosso trabalho. E também, quanto mais você compartilha, automaticamente já cai no sistema e você tá concorrendo ao boné e à tatuagem. É, nesse fim de semana estamos passando por onde, Uga Uga? Uga Uga, tô na maresia da porra, vai se lenhar. Eu quero tatu, tamo junto. Só compartilhar com eu quero tatu ou eu quero boné. Você que sabe se você quer a tatuagem ou você quer o boné. Lembrando que o tatuador é miserável, o tatuador bom, conhecido como Bisofrango da Tatu, entendeu? Ele agora que é ex-travesti também, veio corrido de São Paulo pra cá, a gente deu uma oportunidade, tirou fome. Agora tá com uma mulher aí agora, usa droga o dia todo. Para de contar mentira, viu? Nicledson Almeida. Rafael Costa, Rafael Breno, entendeu? Esse casamento aí vai ser na Cracolândia. Rapaz, toda panela tem sua tampa, eu arrumo uma tampa meio amassada. Vamos fazer mais uma música agora e vamos ver quem é o ganhador do próximo momento. Compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Vai, filha rapariga. Vamos lá, cabeça de cágado. Vamos lá, quem tem amigo corno, comenta. Eu tenho um amigo corno. Se na bala tá batendo o paredão, todo mundo tá dançando o movimento do verão. Toma que toma, vá, vá. Toma que toma. Um abraço pra o Gnomo aqui na edição de vídeo, meu parceiro. Faço tatão, botão. Barra betão, botão. Barra betão no João. Barra betão. Barra betão. Barra betão no João. Beta, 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 beta. A betão no chão. Eu vou fazer a dança do pinguim. Eu vou fazer a dança do dinossauro Rex. E na dança do zumbi. Vá xerecão, cão, rei. Vai no xerecão. Toma que toma, vá. Toma que toma, vá. Um abraço pra meu parceiro Diego Ramos, conhecido como Gigante. O passinho dele é esse aqui, ó. Cu de gaveta, cu de mochila. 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 Faço tatão, botão linda com esse. Vem fazer o cu de gaveta também. Prepara o cu de gaveta, prepara, prepara, prepara. Prepara o cu de gaveta, prepara o cu de gaveta, prepara. Cu de gaveta, essa cueca aí foi falsa, viu? Cu de gaveta, cu de mochila. Cu de gaveta, cu de mochila. Bunda pra dentro, bunda pra fora. Bunda pra frente, bunda pra fora. Bunda pra dentro, bunda pra fora. Bunda pra frente, agora o cagando e andando, ó. Cagando e andando, vai. Cagando e andando, cagando e andando, cagando e andando, cagando. Eu tô cagando e andando pro preconceito. Cagando e andando, cagando e andando, cagando e andando, cagando e andando. Cagando e andando. Quem tem amigo corno, comenta. Eu tenho amigo corno. Vamos ver quem é o ganhador do próximo boné. Cu de gnomo. Vamos sortear mais um bonézinho. Cabeça troncha. Vamos lá ver quem é o ganhador do boné de Hermínio Félix. Comenta. Comenta e compartilha agora. Vamos sortear agora só pra quem compartilhou agora. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Comenta. Eu quero o boné do Hermínio Félix e compartilha o vídeo agora. Maico, traz os boné. Traz os boné.
Traz o boné. Traz o boné. Traz o boné. Traz o boné. Traz o boné. Traz o boné. Compartilha. Eu quero boné de Hermínio Félix. Compartilha. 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 Vou contar uma história aqui. Uma história que aconteceu, né? O cavalo estava doente, né? E o dono estava com depressão. Hermínio, meu Deus, o meu cavalo está doente. Só que o porco da fazenda, né? Com motivação, superação, conversou com o cavalo. Porque o dono estava muito triste e falou: cavalo, se levanta, cavalo. Se levanta, deixa de depressão. Você é forte, você vai viver. Aí o cavalo foi levantando, começou a levantar. E aí ficou forte e levantou, graças ao porco. Aí o dono falou: eita, meu Deus, meu cavalo voltou, vamos matar o porco. Vamos matar o porco para comemorar. Então muitas vezes fique calado, viu? Não fale nada não. Vamos lá ver o que é o ganhador do próximo, né? Cabeça de guidon. Os raciocínios lentos entender a piada agora. Vamos lá. Compartilha. Eu quero boné do Hermínio Félix. Ai, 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 ui. Quem é um ganhador? Quem é um ganhador? Quem é um ganhador? Vai ganhar, vai ganhar. Eita, ganhou. Compartilha, compartilha. Samuca e Urley. Um alô pra a banda Swing da Galera. Tamo junto. É o ganhador do terceiro boné do programa do Hermínio Félix. Samuca e Urley. Entre em contato aqui com a produção. Você é o ganhador do próximo boné. E você que está assistindo agora, quer ganhar uma tatuagem no valor de R$200 no Tatu Extremóis Ink do Bisofrango? Compartilha. Eu quero tatu para todo o Brasil, viu? Estamos juntos. E misturado. Cabeça de caga. Vamos mais uma. Vamos de mais uma música. E você que está assistindo, compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Vamos lá. A concorrência está desesperada, está sem assunto. CD do Hermínio Félix essa semana pra todo paredão, destruindo a concorrência, vá. Bota pra torar, bota pra torar, vá, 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 vá. Bota pra torar. Um alô pra seu Rubens. O Sossorico. E aí, pai, para, eu não aguento. Que move, ó, dança da... E aí, pai, para, eu não aguento. Robson Sêmo que fica desesperado, meu Deus. E abrindo e fechando, oi. Abrindo e fechando, ah, oi, ai, ui. Abrindo e fechando, e o bumbum balançando. O passinho do momento, todo mundo vai fazendo, vai. Abrindo, fechando. Bota, bota, vá, vá. Abrindo, fechando. E abrindo e fechando. E o bumbum balançando. O leão do Rio Grande do Norte comendo todas as gazelas e as zebras. Na dança do cavalo. Na dança do cavalo. Vou fazer o pocotó. Pocotó, pocotó, vá, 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 vá. Na dança da bicicleta. Na dança da bicicleta. E aí, pai, para, compartilha. Eu quero o boné do Hermínio Félix ao vivo pra todo o Brasil. E aí, pai, para. Oh! E abrindo e fechando. Uah! Abrindo e fechando. Uah! Abrindo e fechando. Abrindo, fechando. E abrindo e fechando. Abrindo e fechando. Estilo Michael Jackson. Amigo viado, comenta embaixo. Toma que toma, vá, vá, toma. E pá, o coração não aguenta.
Vamos ver quem é o próximo ganhador do boné do Hermínio Félix. Estamos com mais de 500 pessoas ao vivo aqui. Vamos lá. Compartilha, eu quero o boné do Hermínio Félix. Eu curto a resenha. Vamos lá, deixa eu ver quem tem aqui, ó. Quem tem amigo corno, comenta também, viu? Quem tem amiga rapariga e amigo viado. Não agravando a todos. Ô, produção? Oi? Produção, pode fazer uma enquete? Eu quero ver domingo o pau quebrar. Pra ver quem vai ganhar essa eleição aí. Vamos ver. Você é 17 ou você é 13? Você é Bolsonaro ou você é Haddad? Então a enquete hoje do programa, ao vivo aqui, comente ou 13 ou 17. Vamos ver até o final do programa quem vai ganhar. Bolsonaro ou Haddad? Você vai votar em quem? Você vai votar em Bolsonaro ou Haddad? 17, 13 ou nulo? São três aí. Então só vocês comentarem até o final do programa, vamos saber quem é o ganhador. Aqui é a eleição real do programa do Hermínio. Aqui não tem negócio de folha, de isso aqui não. Aqui é real mesmo, entendeu? Ou é ou não é, entendeu? Ou você vai cair na perna de Bolsonaro ou você vai pegar o kit gay. Então decida aqui, é 13 ou 17? Eu quero saber até o final do programa. Pode comentar a enquete aí, ó. Já está rolando. Ó, 17, Bolsonaro já está ganhando. Ó, o Bolsonaro... O Haddad tá passando, viu? Ok, ok, aí, ó. Isso aí é oposição. Comenta, 17 ou 13? Haddad ou Bolsonaro? Até o final do programa a gente tá fazendo enquete. Ok, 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 aí. Ih! Ó, Bolsonaro passou, viu? Bolsonaro passou. Nulo, ixi, nulo tá crescendo também, viu? É só comentar aí no vídeo que já cai na enquete. 17 ou 13. O que tiver mais comentário até o final do programa, a gente vai saber quem ganhou. Aqui não tem negócio de máfia, não. E, pra concorrer ao boné de Hermínio Félix, vem cá, Bisofrango, vem cá, filho de rapariga. Como é a Tatu? A Tatu, explica a galera aí. O estúdio Extremóis Tatu Inc. Extremóis Tatu Inc. fica na cidade de Extremóis, em frente à estação de trem, onde você encontra lá de frente uma padaria onde fica do ladinho, entendeu? Só chegar e riscar aquela sua tatu na sua esquema São Tortura. A pessoa pode escolher qualquer tatuagem lá pra fazer? Pode escolher qualquer tatuagem, a gente faz o orçamento na hora. Nome de namorado, até 200 reais, né, galera, tá concorrendo aqui? Até 200 reais a pessoa pode escolher seu desenho, lá eu vou estar ensinando como é que a gente faz. Se a pessoa quiser, por exemplo, fazer um pênis, mas passar dos 200 reais, ela pode pagar 50 reais e botar o ovo por fora? Pode botar o ovo peludo, sombreado, colorido, entendeu? Então compartilha o vídeo, eu quero tatuagem. Ou se você quer ganhar um boné, que a gente vai sortear já, você compartilha, eu quero o boné do Hermínio Félix. Já estamos aqui daquele jeito, e você que ganhou o prêmio, entre em contato com o número de Hermínio Félix aí, 84-DDD-99948-6665. Rodrigo Gaúga, pode xingar, filho de rapariga, filho de corno, ele é filho de seu Rubens, entendeu? Xinga logo ele. Ele vai entrar em contato aí, pra você pegar o seu prêmio. A galera semana passada ganhou os prêmios, metade vieram buscar, metade não vieram. Então, a gente vai sortear de novo aqui, pra toda a galera que tá concorrendo aqui, principalmente de Natal, comenta, eu quero o boné de Hermínio Félix e compartilha o vídeo pra todo o Brasil. Vamos lá, até o final do programa. Já... Vamos fazer a matéria ou como é, cabeça de guidão? A matéria agora ou depois? Cabeça de cágado. Deixa eu ler aqui o povo. E toda segunda-feira tem um programa Nossa Música, é isso? Hoje tem Girimum Mix. O que é Girimum? Vem cá. Vem cá, filho de rapariga. Vou apresentar aqui. Ele é um ex-menudo, mas hoje está aqui. É o Robson Semog, faça o seu mexão aqui pra galera aí, hoje, amigo, que beleza? Vai curtir o Girimum Mix à noite, não é isso? Exatamente, logo mais o programa de Robson Semog aqui, Girimum Mix, né? Em primeiro lugar, parabenizar a Hermínio aí pela audiência do programa aí. Primeiro lugar agora no canal aí, líder isolado, né, de audiência. Sem a concorrência, nem assombrar de longe, falar, vou nada. Então hoje tem o Girimum Mix, é um programa interativo. Isso, pra, né? Eu vejo muitas crianças, vejo muito conteúdo. Música potiguar, na verdade, né? Então nós temos sempre duas atrações. Hoje vai ser JP Forrosado
e também o Forrozão Bandeira 2. Então, duas atrações hoje no Giro Mix, começando aqui pelo canal LMP, a partir das 20h30, tá certo? Deixa eu só dar uma passada ali, que tem muita gente assistindo pelo YouTube, ali, tô vendo, e estão cobrando por que não aparecem os comentários dele no YouTube. Gente, para quem está assistindo pelo YouTube, se quiser ganhar boné, tem que vir assistir pelo Facebook, porque os sorteios são feitos pela plataforma do Face, tá? Então, vocês vêm para o Facebook, é só procurar no Facebook, canal NMP, curtir a página, entrar no link aqui e começa a comentar que você vai ser sorteado também. Tem que só sorteia pela plataforma do Facebook. Exatamente. A galera que está concorrendo ao prêmio e a gente está sorteando é só pelo Facebook, porque a gente consegue ler simultaneamente e botar no aplicativo para sortear. Então, se você quer ganhar boné, compartilha o vídeo. Eu estou lendo os comentários do Facebook. A galera do YouTube pode continuar assistindo no YouTube, mas vai para o Facebook só para comentar. Pra comentar, beleza? Beleza. A pergunta que não quer calar. Você já transou de ré alguma vez? Não, não. Como é que é? Aí dá, logo mais Girimum Mix, hein, galera? Tamo junto. Valeu. Mais tarde, Girimum Mix. Vamos fazer mais uma música e eu vou chamar a matéria do gordinho do batidão, o rei do batidão, o botijão de gás de boné. É estouro, é foda, o cara é estourado, o cara é resenha, é parceiro também. Já deu tapa em bandido, já deu tapa em travesti, já sentou, já fez o gata please, já estourou com vários hits. E daqui a pouquinho, vamos fazer só mais uma? Ah, beleza. Vocês querem que música? Eu tenho que finalizar o programa já. E vocês estão aqui, ó. Eduardo Oliveira, Pitson Augusto, Ricardo Augusto. A galera tá comentando aqui ainda da política, viu, rapaziada? A gente tá sorteando. Vamos sortear mais um. Não, isso aí, eu já tô confuso aqui, não sei pra onde eu vou. Vamos. Vá. Vou fazer aqui uma enquete pra vocês. Vem cá, menina. Vou tocar flauta pra vocês. Galera, é o seguinte. Eu vou mandar esse vídeo pra todos vocês. E quero que vocês gravem o vídeo da Gaita do Hermínio. Gaita do Hermínio. Bote a hashtag aí, Gaita do Hermínio. E vocês façam um vídeo de vocês em casa. Com seus amigos, com sua família. Uma brincadeira irreverente que eu estou fazendo aqui no programa. E quando acabar o programa aqui, eu vou salvar esse vídeo e vou mandar para todos vocês. Então vocês vê o vídeo, assiste, irreverente aqui que a gente vai fazer. E chama seus amigos para poder fazer a gaita do Hermínio. Vamos lá, aí os meninos deitam aí, os meninos deitam. Deixa comigo aí, eu sei resolver. Pode, vai também, filho de corno. Vai para lá. Que eu vou tocar para vocês agora. Ui, vamos lá, ó. Se liga só na resenha, vocês podem fazer esse vídeo em casa e marcar seus amigos. No final do programa eu vou mandar esse vídeo pra vocês e eu quero ver gente de todo o Brasil fazendo essa brincadeira que eu tô lançando. O desafio da gaita. Desafio da gaita ou gaita do Hermínio. No final do programa eu quero ver todo mundo aqui fazendo essa brincadeira, viu? Félix, e o bonde do Serrote. Até o final do programa, eu mando essa brincadeira pra vocês, e vocês se divertem em casa, convida os amigos, toca a gaita com os amigos no chão, uma bate no outro e vai levantando. Essa é a gaita, desafio da gaita e a gaita do Hermínio, vocês se acompanham de todo o Brasil. Agora, na íntegra, vou soltar aqui, ele, que é rotulado como o rei do batidão, segmento criado de João Pessoa, da Paraíba, que invadiu todo o Brasil, e ele é uma das referências unânimes, artista singular, é parceiro meu, das antigas, e merece todo o respeito. Então hoje é o meu convidado dessa semana, Gil Bala, o rei da batidão. Na íntegra, solta aí, filho de rabarinho. No mexe, mexe, vai, que tá gostoso, vai pra frente, vai pra trás, vem pra um lado e pro outro. Pegada massa, a nova sensação. Demorou essa galera que curte o rei do batidão. Faz um vídeo e me marca no Gil Bala Oficial 1. Aí joga o bumbum, bum bum bum. Faz um vídeo e me marca no Gil Bala Oficial 1.
cozinha com tudo dentro. Não consigo memorizar, não consigo raciocinar nada sobre isso. O que é que tá acontecendo? Você senta de balitas? Me fizesse sofrer, agora vai tomar pitu. Chorando e implorando como eu chorei por tu. A tua fase passou, agora não te quero mais. Vou sair daqui, seu satanás. E aí, meu parceiro Jubala, a pergunta que não quer calar: qual o seu nome verdadeiro e por que Jubala? Você é revólver de baleia, é? Jubala, porque eu achava que o meu nome não ficaria muito legal colocasse Gilberto. DJ Gilberto, comecei como DJ Bala, que era o apelido de escola que eu recebi. E até hoje tá comigo aí, deu sorte. Qual a sua cidade de origem e onde você reside? Conta pra esses filhos de rapariga aí. Isso aí, ô louco. Continuo aqui morando em João Pessoa, cidade que eu sou nascido e criado. Que eu amo de coração, onde eu comecei meu sucesso, né? Quando tive as primeiras músicas aí estouradas. Como foi que você resolveu entrar nesse meio artístico de cantor, celebridade, botijão cantante? Comecei a ingressar, cara, não foi nem como cantor, foi como road. Eu carregava material pra uma banda, né? E lá fui pegando experiência, fui subindo de patamar como road, eu era iluminador e road. Aí cheguei a fazer segunda voz, cheguei a ser DJ. Aí depois recebi uma oportunidade pra cantar uma música, a música estourou e pronto, tô aqui até hoje. A gente sabe quando o cara estoura, o cara entra na mídia, as meninas ficam doidas. Fala pra galera aí, você já comeu ou tá comendo muita gente? É o seguinte, eu não tô comendo muita gente porque, primeiro, eu não sou canibal. E segundo, porque eu sou casado. Estamos vivendo hoje uma fase da puberdade onde todos os sexos e todos os gêneros estão se atacando. Tanto homo quanto hétero. Me diga uma coisa, você já transou de ré alguma vez? Rapaz, eu até pensei em transar de ré, mas depois de Bolsonaro agora não vai ter condições não, viu? Conta pra rapaziada aí qual foi o seu primeiro hit de sucesso que invadiu o Brasil. Conta aí. O primeiro sucesso foi Subidinha. Desce, subidinha, sobe, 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 ô descidinha, desce, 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 que desce, que desce. Você é conhecido como o rei do batidão. E a inspiração pra muito moleque hoje que tá ingressando nesse ritmo que tá invadindo o Brasil. Mas conta pra galera aí, quem foi sua inspiração nesse meio musical? Conta pra nós. Cara, um cara que foi espelho pra mim no começo foi o Dia Macedo, né? Que eu trabalhei com ele. E vi de perto as invejas, vi o sucesso. O rei da Paraíba! Da Paraíba! Eu ando muito esquecido, tô com a minessa braba. Eu ando muito esquecido, tô com a minessa braba. Mas eu falei que te amava, falei nada. A demanda de hit é grande. Se não atualizar no mercado, fica pra trás. Qual o novo hit pro verão? Qual o novo hit pro carnaval? Pega minha pomba. A música estourou, cara. A pomba fugiu e eu saí gritando. Pega minha pomba, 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 pega minha pomba. Essa não sai da boca da galera. A tua pomba? É essa música não sai da. Ah. Dando de pau pra cacete, vamos falar um pouco da sua personalidade. Quem é Jubala sem um personagem? Personalidade, eu sempre vou pelo certo, cara. Eu gosto de fazer o certo, eu gosto de fazer o certo comigo. Então, por isso que eu sofro um pouquinho, tá ligado? E eu não admito safadeza. Sou um cara que eu vou pelo certo. O cara falou uma coisa, ele tem que ser homem, entendeu? Então, por isso que as pessoas até se perguntam, rapaz, Jubala era pra estar melhor e tal. Mas não, eu não sou um cara que não admite safadeza, não. Então, por isso que eu até sofro um pouco, né? Mas minha personalidade é só, eu sou muito curso firme. Quando eu seguro uma palavra, tá seguro e acabou. Obrigado, Jubala. Você é meu parceiro. Independente de tudo, a gente tá aí junto nos altos e baixos. E pra finalizar esse bate-papo, conta pra galera o que é que a música significa pra Jubala. O que é que significa pra você a música? Tamo junto. Rapaz, o que a música significa pra mim? Que pra muita gente é dinheiro. O pessoal só visa mais dinheiro, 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 dinheiro. Pra mim significa metas. Entendeu? Você toda hora tá se mantendo, tá em guerras internas, mas tipo, tem que dar o melhor ao público sempre. Lutar sempre por um bom show e fazer sempre o que o povo gosta. Entendeu? Falar a linguagem do povo. Muitas vezes eu não mudei muito bem em escritório por isso. Porque, ah, eu vou cantar minha pomba, pega minha pomba. O povo gosta, mas a galera de escritório não gosta.
acha que não é música vendável, né? Mas infelizmente eu não. Depende de mim, eu não vou deixar de falar a linguagem do povo nunca. Pra como é que faz? Gata, please, senta em my eggs. Gata, please, senta em my eggs. Gata, please. Vou mostrar para vocês o desafio da gaita. Você faz com sua família, você faz com seus amigos. Eu quero ver todo mundo na hashtag Desafio da Gaita. Ou Gaita do Hermínio Félix. E vocês convidam seus amigos. Vamos lá que eu vou fazer aqui, ao vivo. Do Serrote. Valeu, rapaziada. Obrigado a todos vocês que participaram do programa do Hermínio agora. Até próxima quarta-feira, a partir das 13 horas, programa do Hermínio. Brigadão. Todos que ganharam os prêmios, entrem em contato conosco e vamos sortear agora a tatuagem para finalizar. Vamos sortear a tatuagem. Vamos sortear a tatuagem. Vamos sortear a tatuagem. Vamos lá. Compartilha. Eu quero tatuagem. Eu quero. Tá pronto aí, produção, a tatuagem? Vamos lá, sorteando. Eu quero tatuagem, eu quero tatuagem. Eu quero, rapaz, para. Tatuagem, tatuagem. Vamos ver quem é o ganhador, quem é o ganhador. Convida a turma da Tibatinha para comparecer no programa. Romário Freitas é o ganhador da tatuagem. Então o ganhador é o Romário Freitas, é isso? O ganhador. Lembrando que o ganhador tem que ser da região de Natal, não é isso? Então comenta aí. Cadê outro microfone que eu já perdi aqui? Já perdi. Pega o meu microfone lá, por favor. O programa ao vivo é esse aqui, reverência. Agora eu voltei. Esse ganhador é da Bahia, né? Pra fazer a tatuagem vai ter que pagar uma passagem de avião pra vir aqui. Então, quem é de Natal comenta, eu sou de Natal. E compartilha, eu quero tatuagem. Tem como filtrar a produção para saber quem é de Natal? Para sortear? Vamos ver outro ganhador aqui. Atenção, compartilha, eu quero tatuagem. Eu quero tatuagem. Eu quero tatuagem. Eu quero tatuagem. Eu quero. Bairro do Nordeste. Alex Fabiano é o ganhador da tatuagem. É isso? Um alô para o bairro do Nordeste. Então, Alex Fabiano, entre em contato através do Facebook ou do canal NMP e fala, eu ganhei a tatuagem, filho de rapariga, e você pode escolher o desenho até R$200 e tatuar no estúdio Extremóis Tatu Inc. com Biza Frango. Tamo junto. Até a próxima quarta-feira, a partir das 13 horas, tem irreverência como vocês curtiram hoje aqui. Obrigado a todos vocês que participaram. E se você não ganhou o boné ou não ganhou nada, chupe dedo e na próxima quarta-feira comente de novo e compartilhe que vocês podem ganhar. Beleza? Brigadão, tamo junto, até quarta-feira. Tchau! Hermínio Félix. Hermínio Félix.